Muito bem, gente, agora o assunto é sério, tá? É sério. Aconteceu duas vezes hoje pela manhã. Golpistas estão se passando pelo grupo RCN, estão cometendo golpes, tá? Tá aí na sua tela. Se você receber a ligação deste número, tá? Deste número 71 93 11 90 84, não atenda, não responda, porque é golpe. E outra coisa, assessoria com acento e C é para matar qualquer pessoa que entenda de português. Gente, é golpe, tá bom? Ladrões estão se passando pelo grupo RCN, fazendo uma ligação para algumas pessoas, dizendo que ganharam um prêmio. Nesse caso, dessa pessoa, disseram que ela havia ganhado. Tá, inclusive, está aqui a vítima, veio nos procurar, está aqui em nossos estúdios. É claro que a gente não vai mostrar, né? Não vamos, enfim, divulgar a imagem dessa pessoa, mas acabou dizendo que ele ganhou R$ 5.000. E pedia o CPF e a conta bancária para que essa quantia fosse transferida. O grupo RCN jamais vai pedir o seu CPF, jamais vai pedir a sua conta bancária. Assim que notou que poderia ser um golpe, a mesma transferiu aí uma quantia do que estava no banco dessa pessoa. Gente, infelizmente, nós temos o relato de que duas pessoas foram vítimas, tá? Duas pessoas foram vítimas desses bandidos que estão ligando deste número, tá? Preste bem atenção aí, ó, tá no seu visor. 71 93 11 90 84. Gente, é golpe, tá? Eu tô te alertando, porque o grupo RCN não liga, na verdade o grupo RCN liga, só que ele não pede o seu CPF e também não pede a sua conta bancária. E olha o erro grotesco, assessoria. Gente do céu, pelo amor de Deus, tá? Então tá divulgado, tá? Já temos relato de duas pessoas vítimas, infelizmente, um senhor de 61 anos, ouvinte. Ah, é. A outra pessoa que caiu, né? Esse do senhor de 61 anos, ele, como ele já é um ouvinte, telespectador nato, participa das promoções. Ah, graças a Deus. Ó, é assim, gente. Pode vir, joga pra cá, diretor. Deixa aqui. Deixa aqui na tela. Pode deixar aqui na tela. Só para vocês situarem o que está acontecendo. Tudo isso está acontecendo agora, ao vivo. Durante a programação aqui nossa, aqui do TVC Agora, soubemos que estelionatários estariam aplicando o golpe em Três Lagoas, pedindo o CPF e a conta bancária. Dizendo para as pessoas: olha, aqui é da assessoria do Grupo RCN, você acaba de ganhar R$ 5.000. Opa, o grupo RCN é o grupo que mais premia aqui no Mato Grosso do Sul, que mais distribui prêmios. A pessoa, 5 mil? Opa, beleza. Só que você tem que passar o seu CPF e a sua conta bancária. A primeira vítima, hoje de manhã, agora, passou, só que, opa, tá estranho. Sacou, graças a Deus. Exatamente, a Marta aqui. A gente não, nós não estamos sorteando 5 mil e também, como eu já falei, que a gente não pede conta bancária de ninguém. A gente faz vir a pessoa aqui para pegar o prêmio. A segunda pessoa, que é um senhor de 61 anos, ele está aqui, inclusive, no prédio com a gente, porque ele estranhou, falou: como assim 5 mil? Eu vou lá no grupo RCN. Ele mora aqui perto, falou: vou lá saber. Gente, pelo amor de Deus, 71 9311 9084. É golpista, é estelionatário, não caiam, pelo amor de Deus. O grupo RC não pede conta bancária, o grupo RC não pede o seu CPF, tá? E todos os prêmios que nós sorteamos, a gente faz a entrega aqui na nossa sede administrativa.
Então fica o alerta para o golpe que está acontecendo neste exato momento aqui em Três Lagoas. Neste exato momento. Durante o TVC agora, duas pessoas foram vítimas, mas graças a Deus, não perderam dinheiro. Inclusive o senhor 61 anos que está assustado quando soube que era vítima, estava conversando com esse estelionatário, com esses bandidos. Preocupante, tá? 71-9311-8084. Fica o alerta. Muito bem. 9084. Obrigado, diretor. Muito bem.